A agenda cultural começa com uma opção teatral de primeira. O grupo Fiandeiras das Palavras se apresenta no MAV, Museu de Antropologia do Vale do Paraíba, com o espetáculo Encantos d'Água, Contos do Paraíba. É a partir das 8 da noite. No sábado tem Manhã Cultural no Educa Mais Centro com o Rincão Sertanejo e os Filhos do Paraná, das 9 da manhã à 1 da tarde. E no Mercado Municipal tem Mercadão Vivo com muito MPB e é a partir das 10 da manhã. A entrada para esses eventos é franca. Domingo acontece a 6ª edição do Musical Vale, com a presença de 46 músicos da região. A cantora Jo Holtz veio especialmente aqui na TV Câmara para convidar você, olha só! Olá, meu nome é Jo Holtz, estou aqui na TV Câmara para fazer um convite especial para você. Estamos na nossa 6ª edição do Musical Vale, o maior encontro de músicos do Vale do Paraíba. Será agora dia 18, domingo, a partir das 13 horas, no Clube do Ponte Preta de Jacareí. Conto com você e com você como público e com você como donos de casas noturnas e com você que é o principal ícone dessa festa, artista da música popular brasileira. Obrigada. E como a Jo Holtz disse, o Musical Vale começa 1 da tarde no Esporte Clube Ponte Preta. Os ingressos no Chico Pizzaria a partir de R$15. Se você tiver alguma sugestão de evento, mande para o e-mail redacao@jacareí.sp.leg.br. E a minha temporada na Agenda Cultural fica por aqui. Quero agradecer a você, telespectador, que me acompanhou nesse 1 ano e 3 meses. Quero agradecer também à TV Câmara pela oportunidade e por todo o carinho. Agradeço a direção, equipe técnica e todos os colaboradores. A partir da próxima semana, quem vai apresentar a Agenda Cultural é a minha colega Maiara da Mata. Não deixe de acompanhar e participar. Um ótimo final de semana a todos e até uma próxima. Tchau, tchau! Vamos lá, peraí. Apresenta. Oh, errei ali. Para de graça, menino. A partir da 10. E a minha temporada aqui na Agenda Cultural fica. Errei. Tchau, tchau.